It's nice to speak to you. É ótimo conversar com você e sei que o Brasil está passando por uma tremenda experiência e que agora a eleição começou para valer. Em 2 de outubro, não é? Esse é o dia da votação? Sim, daqui a 46 dias. 46 dias. Bem, há um ditado em inglês, vocês devem ter algo semelhante em português brasileiro, que diz que uma semana é um tempo longo em política, e 40 e tantos dias é um tempo muito longo. Mas creio que as linhas de batalha já foram traçadas. Não sei como vocês estão sentindo as coisas. A última notícia que tive foi que Lula tem uma vantagem de 7%, é isso? A mídia internacional pensou o resultado mais baixo nas pesquisas. Lula vem liderando consistentemente com mais de 10 pontos. Creio que a história que está sendo contada no Ocidente é que Bolsonaro ultimamente vem tentando subornar o povo brasileiro com a enorme soma de 41 bilhões de reais para tirar de Lula alguns votos de que ele precisa. Isso talvez tenha um pequeno efeito, mas nada de significativo. And that this may have had a small effect on, but not a major one. Não teve efeito estatisticamente significativo e baseou-se na premissa arrogante de que o povo pobre é estúpido e pode ser comprado com pequeno aumento no auxílio social, mas não funcionou. As pesquisas eleitorais que foram divulgadas desde que esse dinheiro foi pago na semana passada não mostram qualquer aumento significativo na popularidade do Bolsonaro. Bem, isso é pelo menos um alívio. Eu imagino que é óbvio que o que o mundo vem observando é se Bolsonaro está tentando jogar o mesmo jogo que Trump em 6 de janeiro. É o que todo mundo está dizendo, mas isso não torna um fato menos chocante. Ele fica repetindo que não vai entregar o poder caso perca. É claro que ele está planejando não aceitar o resultado. E essa ideia de que só o voto impresso é válido é uma mentira ridícula. E creio que a maioria do povo brasileiro sabe que as urnas eletrônicas são confiáveis e seguras e que se pode acreditar nelas. Eu falo como alguém que teve o azar ou a sorte de conhecer Bolsonaro em pessoa. E, como sempre repito, me dá um frio na espinha, porque eu vi aqueles olhos frios e aquela coisa estranha de macho que ele emitia, aqueles argumentos bizarros. Não chegavam nem a ser argumentos, mas toda aquela besteirada meio supersticiosa sobre homossexualidade, que supostamente foi a razão de eu entrevistá-lo. E ele disse aquilo, que preferiria que um filho seu morresse a ter um filho gay. E eu realmente senti que, pela primeira vez na minha vida, eu estava na presença de algo de assustadoramente malévolo. Sei que isso soa um pouco histérico, mas ele realmente me deu essa impressão. Havia algo que vinha dele que era profundamente perturbador. E eu vejo essa mesma coisa todas as vezes que o vejo falar em público e dar declarações. Todos nós temos que enfrentar esse estranho problema na política atual, onde a divisão se alargou tanto que as pessoas de um lado não conseguem ouvir as pessoas do outro lado. Não importa o que digamos, não importa que provas sejam trazidas para demonstrar nosso ponto de vista de que Bolsonaro é um pesadelo perigoso, tirânico, machista e militarista, que é ruim para o Brasil, que representa o pior em um país que é muito amado em todo o mundo. Quer dizer, seria muito difícil andar pelos Estados Unidos e pela Grã-Bretanha e não ver as pessoas sorrirem quando se fala do Brasil. Porque o país tem tudo em termos de beleza, estilo e uma aceitação maravilhosa da diversidade. Basta ver os carnavais e perceber as diferenças entre Norte e Sul para entender que é uma mistura fabulosa de gente que parece ter herdado ou nascido em um dos países mais belos e importantes da Terra. E então temos um líder que parece ver no Brasil algo que ninguém mais vê,
uma espécie de fantasia militarista de esmurrar o peito e se comportar como um general de uma junta militar dos anos 60. É infantilóide, é vergonhoso. E seria hilariante se não fosse tão assustador. Acho que as pessoas têm que entender que ele é uma ameaça real à estabilidade, não só do Brasil, mas de todo o continente sul-americano e do mundo, na verdade, porque há cada vez mais pessoas como ele na política, que se reconhecem, se juntam. Então, Orbán, até certo ponto Erdogan, algumas pessoas na Polônia e também Putin, Trump, todas essas pessoas desprezam da mesma forma tudo que foi construído no mundo para tentar conectar a sociedade, tentar conectar países, quer se trate da Organização Mundial da Saúde ou das Nações Unidas e de outros organismos desse tipo, que obviamente têm defeitos, não são perfeitos, mas que são a última e a melhor esperança para tratarmos das extraordinárias crises que nos confrontam nos dias de hoje, em especial, é claro, o clima. É, e o Brasil tem um papel singular a desempenhar nessas questões. Todos querem ver como o Brasil vai cuidar dessa extraordinária dádiva para o mundo, que é a floresta amazônica. E é claro que os últimos 4 anos foram um desastre. Eu me sinto um pouco desconfortável, porque não sou brasileiro. E ouso pontificar e sugerir que eu tenha algo a dizer sobre essa eleição. Sei que as pessoas sabem cuidar de si, votar em suas próprias eleições. Então, por que alguém de um outro país haveria de tentar interferir? Creio que a única desculpa que posso dar é que sinto grande respeito, admiração e confiança no Brasil e no povo brasileiro. Talvez se eu fosse brasileiro e visse essa mesma coisa acontecendo na Grã-Bretanha, eu ficaria indignado e diria, mas eu gosto da Grã-Bretanha, eu gosto de algumas das suas tradições, e seria horrível ver a Grã-Bretanha ir para o esgoto. Bem, é assim que eu falo, como um amigo do Brasil que adora visitar o país, que tem tantas qualidades que são inspiradoras para o resto do mundo. Há uma escolha possível. Tenho certeza de que Lula não é perfeito, mas, por outro lado, o que ele conseguiu realizar em sua presidência foi algo de impressionante, em termos de tirar tantas pessoas da pobreza e criar novas perspectivas para muitos que antes eram esquecidos. Acho que parte do problema é que hoje, no Ocidente, o termo socialismo, por causa dos Estados Unidos, se tornou quase sinônimo de comunismo. Mas é claro que Lula não é um socialista em um sentido comunista, marxista. Ele é o que eu chamaria de um social-democrata. É óbvio que ele acredita em uma economia mista que envolva alguma participação do Estado e naquilo que se pode chamar de uma economia keynesiana, de impedir que os interesses empresariais se imponham de forma desenfreada no país, suprimindo os sindicatos, a liberdade de imprensa, a diversidade e todas as outras coisas que ajudam as pessoas a conviver. Pois é, eu acabei fazendo um discurso bastante longo, mas espero expressar parte do que eu sinto. No Brasil, muitas pessoas gostam de você por muitas razões, mas todos lembram que você foi a primeira pessoa de fora do Brasil a advertir o mundo, pelo menos o mundo anglófono, sobre Jair Bolsonaro. Eu acabei de rever o vídeo. Eu, aliás, sou amigo do Ed Davis, que filmou aquela entrevista. Ele me contou que apertou a mão do Bolsonaro e que Bolsonaro disse: é um prazer encontrar uma pessoa de puro sangue. Infelizmente, o sangue de nosso povo é manchado pelos negros e índios. Ed disse que aquilo imediatamente o deixou enojado. Sei que você saiu da entrevista se sentindo muito desanimado.
Como você se sente agora, depois de ela estar no poder há quase 4 anos? Ele parece ter se tornado realidade em termos de seu racismo, sua homofobia, suas mentiras, sua recusa a respeitar as normas de um debate decente, da lógica, das provas da verdade. E, é claro, a maneira como ele lidou com a pandemia foi absolutamente chocante. Foi realmente horrenda. Então, o que acontecerá em outubro? Bem, você certamente sabe mais sobre essas coisas do que eu. Mas é óbvio que ele vem dando sinais de que não aceitará a derrota. E, no momento, as pesquisas mostram que ele será derrotado por uma larga margem. E se ele, então, tentar atiçar seus seguidores, seus fãs e admiradores a fazer algo equivalente à insurreição de 6 de janeiro em Washington, seria um dia muito sombrio para o Brasil. No tempo do Lula, e como eu disse, não estou sugerindo que ele seja perfeito. No tempo dele, o Brasil se elevou à condição do que era chamado de um país dos BRICS. Brasil, Rússia, China, Índia, eram esses países novos, com novas economias, queriam crescer e se igualar ao G7, tornando-se atores importantíssimos na cena mundial. E o Brasil teria sido um grande país para esse papel. E Bolsonaro acabou com tudo isso. Por isso eu acho que uma das coisas que os brasileiros deveriam dizer a si mesmos é que ele não é um patriota. Ele não é alguém que quer o bem do Brasil. Ele só quer o bem da sua família, de seus apoiadores e dos empresários que o financiam. Há uma profunda corrupção em tudo isso, ele rebaixou a posição do Brasil. Então, ele posta-se lá, vestido de uniforme militar, fingindo amar o Brasil e usando aquela retórica horrível, sentimental e meio chorosa, como fazem todos os fascistas. Isso não deve enganar ninguém. Ele não vai ajudar o país, ele só vai ajudar a si mesmo, e a ideia sentimental que ele tem do Brasil é falsa. A questão é se o Brasil conseguirá se preparar, se os militares realmente estão dando tanto apoio a ele quanto ele faz parecer, e se ele convocará os militares em 3 de outubro, porque ele está claramente perdido. E diz, vamos tomar o palácio, eu não vou admitir a derrota, apoie-me. Não sei como você vê a questão, mas até onde eu consigo perceber, eu creio que os militares não iriam tão longe, creio que eles entendem que isso seria desastroso para o país. Acho que os militares seriam reprimidos em sua tentativa de insurreição. Mas talvez eu esteja sendo muito otimista, talvez as coisas piorem ainda mais, mas acho que o melhor que pode acontecer seria as pessoas elegerem Lula. E quanto mais pessoas comparecerem às urnas no dia da eleição, mais forte, perfeito seria o resultado. Menor a chance de Bolsonaro alegar essa fraude ridícula e de soar o alarme dizendo que tudo se deveu às urnas eletrônicas. Se o número suficiente de eleitores for votar, e suspeito que isso vai acontecer, mas que sei eu, tentamos ser tão otimistas quanto possível. Infelizmente, tenho que ir agora. Se você tiver uma última pergunta rápida, por favor, pergunte. Eu, em geral, fiquei só tagarelando até agora. Por que razão, em sua opinião, fascistas como Bolsonaro, Trump e Boris Johnson e outros ao redor do mundo ganharam tanto poder nos últimos anos? Acho que essa é uma ótima pergunta, uma questão que temos que tratar. Temo que uma das respostas seja que a esquerda, o centro progressista e a centro-esquerda, não a esquerda radical, mas a esquerda branda, os liberais, nós, pessoas como eu, nós fracassamos. Não conseguimos, de modo algum, passar a impressão de sermos amigos do povo e dos eleitores. Somos vistos como uma elite, como woke, como puritanos, como autocentrados e arrogantes.
E há uma forte percepção de que figuras como Bolsonaro, Modi ou Orban e Trump e Johnson falam para uma classe trabalhadora empobrecida e privada de direitos, geralmente branca, que não sente que o establishment, a mídia, os atores, Hollywood, pessoas como eu, falam para eles que temos nossa maneira educada de falar, que é snob. Creio que há um hiato retórico em nossa capacidade de falar com as pessoas da mesma forma que um populista. E uso o termo populista aqui para gente como Bolsonaro, porque eles simplesmente ignoram todas as nuances, todas as aparentes dificuldades quando se trata de uma situação difícil. A honestidade de um verdadeiro intelectual ou de um verdadeiro progressista que tem que admitir que não tem todas as respostas é esmagada e ignorada. Bolsonaro é uma moto niveladora. Ele agiu como uma motoniveladora na Amazônia. E ele destrói qualquer ideia que tenha alguma sutileza ou alguma decência. O que ele faz é berrar, mentir, inflamar seus apoiadores, fazendo eles sentirem que são as pessoas mais importantes do mundo. Eles não se importam com falar a verdade ou aceitar as pequenas diferenças e variações nas maneiras como as pessoas veem o mundo. Basta dizer, é assim que é. Eu falo por vocês. Vocês foram deixados de lado. A esquerda, aqueles professores universitários, aqueles jornalistas, aqueles atores e comentaristas de televisão, a mídia tradicional, aquela gente do Twitter, eles só querem parecer os sacrossantos. Eles são apenas falsos santinhos. Eles odeiam vocês e eu amo vocês. Essa é uma mensagem. É uma mensagem simples. Infelizmente, a verdade é que muitas pessoas dão ouvidos a ela. Há um velho ditado na direita que é muito engraçado, tenho que admitir. Como você faz o esquerdista se humilhar? Deixe que ele fale. E nós conversamos uns com os outros e achamos que fazemos todo sentido, mas o resto do mundo acha que somos apenas snobs, elitistas, pretensiosos e bobalhões. Esse é o problema. Portanto, temos que encontrar um populismo de esquerda que consiga ser honesto e decente, mas que chegue até as pessoas da forma como o populismo de direita chega. Acho que esse é um problema que confronta o mundo. E dito isso, tenho que ir embora, porque tenho outro compromisso, já estou atrasado. Mas foi ótimo falar com você. E muito boa sorte a todos meus amigos do Brasil.